Aqui é seu útero, ó, colo do útero, aqui o útero, o saco gestacional e aqui o embriãozinho, ó. Que bonitinho. Tá bonitinho. Coração. Coração tá firme e forte. 132 batimentos. E aqui a gente vai medir da cabeça até o bumbum. 8 milímetros da cabeça ao bumbum, equivalente a 6 semanas e 5 dias. É bem certinho, então fica atrás. Essa bolinha aqui chama vesícula vitelínica, é uma estrutura que ajuda na formação das células sanguíneas do embrião nessa fase, tá? Muito importante da gente visualizar. Seu ovário direito, aqui o ovário esquerdo, que foi de onde você ovulou. Aqui é seu útero. Ó, aqui a placentinha se formando. E aqui o embriãozinho, ó, que bonitinho, bem carocinho de feijão. É, não tem nenhum escondido por trás. E as 40 semanas pro dia 13 de novembro.